Hoje é Dia Internacional da Mulher. Em primeiro lugar, mulheres, eu amo e respeito muito vocês. E acima de tudo, respeito a luta de vocês. Em busca da igualdade, a luta contra o machismo, contra essa sociedade patriarcal, contra a violência que existe, resolvi fazer esse vídeo especial do Dia da Mulher e convidar algumas mulheres que eu considero especiais na minha vida, que eu considero especiais para a sociedade por trazerem mensagens legais, por terem orgulho de ser mulher, por lutarem pelos direitos da mulher e por não terem vergonha e muito menos se esconderem atrás de situações machistas. E sim, a gente tem que falar disso aqui e aonde a gente puder, beleza? Então agora fiquem com as convidadas mais ilustres que eu poderia trazer para esse canal e que tem algo a dizer para vocês sobre ser mulher nesse Dia Internacional da Mulher. Michael, meu amor! Tudo bom? Gente, pra quem não me conhece, eu sou a Jéssica, do canal das Bi, do canal Gorda de Boa. Oi, gente, eu sou a Bia, tenho 28 anos, eu sou sapatão. Em primeiro lugar, obrigada pelo convite, Michael. Olá! Bom, eu vim aqui hoje pra falar pra vocês sobre o nosso dia. O Dia da Mulher. Eu quero saber quem foi essa filha de uma puta que queimou esse sutiã, gente. Eu queria estar em casa agora, ó, sendo sustentada por um homem das cavernas, pagando as minhas contas enquanto eu ficava lá com os pezinhos pra cima fazendo a unha. Mentira, gente. Eu amo a independência das mulheres. Eu amo as mulheres. Eu amo ser mulher. E eu amo todas as mulheres da minha vida. Todo Dia da Mulher é a mesma coisa. Ai, agora a mulher se ofende de ganhar flor. Nossa, por causa dessas feministas, agora a mulher não pode mais nem ganhar chocolate. Gente, mulher pode ganhar flor. Mulher pode ganhar chocolate. E sabe o que mais mulher pode ganhar? Salários iguais aos dos homens. Cargos iguais aos dos homens. Porque sim, em pleno 2016, ainda tem mulher que não consegue o cargo que tanto quer, porque o chefe pensa, puxa, mas aí ela vai engravidar e vai dar prejuízo pra essa empresa. O Dia das Mulheres é um dia muito importante no ano pra gente discutir questões sobre ser mulher, né? E eu queria falar de empoderamento feminino. É uma coisa que todos nós podemos praticar. Um exemplo é quando você ouve uma amiga sua reclamando daquele relacionamento ruim dela, que ela sofre, que o cara agride verbalmente, que a impede de usar a roupa que ela quer, ou que diz que ela não pode fazer certas coisas, você percebe que ela tá sofrendo. À medida que você a encoraja a sair dessa relação, mostra pra ela que mesmo longe desse cara, ela pode ser feliz. Isso é empoderar. Empoderar é nós mostrarmos que nós acreditamos no potencial. É mostrar que nós estamos vendo ali uma possibilidade dela ir além do que ela já está hoje. E acima de tudo, é mostrar que nós estamos ali para apoiá-la. Então você, que é uma mulher, seja muito feliz e não se esconda. Faça as coisas que você tem vontade de fazer, desde que elas te façam felizes e façam as outras pessoas felizes. Sou uma das pessoas que luta, sim, pela liberdade de expressão, pela liberdade sexual e pela liberdade de ser quem elas são. As mulheres têm esse direito, esse dever e essa obrigação, né, gente? Chega de ficar se escondendo, chega de ficar debaixo de asa de homem, que é isso? Coisa horrorosa. A gente é cheio de saúde, a gente é linda, a gente é gostosa. Vamos divulgar isso aí. Aqui no Brasil a gente tem as nossas lutas, a gente tem a nossa pauta, como por exemplo a legalização do aborto, né? A gente também quer mais representantes mulheres na política, nas empresas, nas universidades, mas no mundo inteiro as mulheres ainda têm pautas muito necessárias e muito urgentes. A Malala, que foi a pessoa mais jovem a ganhar um Nobel da Paz, por exemplo, ela luta pela educação de meninas, né? Porque no mundo, algumas meninas ainda não podem nem estudar. Olha como a gente tá de direitos ainda atrás dos homens, né? Eu queria contar pra vocês uma parada que aconteceu comigo hoje. E eu fiquei super paralisada, então vou aproveitar esse momento aqui pra falar isso. Eu tava no aeroporto, pegando meu passaporte. E aí eu fui assinar na bancada lá da Polícia Federal. E aí o cara me xingou, falou assim... Me xingou não, porque pra mim não é xingamento, mas pelo tom dele, era um xingamento. Assim, sapatão. Aí eu virei pra trás, que eu tava no corredor e falei assim, ah, sou sim, e daí? E aí ele olhou no meu olho, assim, com tanto ódio. E ele começou a falar, isso é um absurdo, isso não é de Deus. Mulher não pode usar cabelo assim. Mulher com mulher não pode. E aí eu fui ficando cada vez mais paralisada durante uns 2 minutos. Ele ficou falando, falando, falando. E eu saí dali super triste e querendo chorar. E aí logo depois o Michael falou assim, ah, vamos gravar hoje. Eu falei, cara, eu quero falar sobre isso. Eu quero falar sobre isso porque esse dia é muito sobre lutas e lutas feministas e agressões e opressões que a gente sofre todos os dias. E eu acho que todas as mulheres sofrem, as mulheres que são lésbicas talvez sofram até mais, as mulheres trans também sofrem. Sabe o que mulher quer também? Tranquilidade quando anda nas ruas, pra usar a roupa que ela quer, pra não ter medo de sair de noite, pra não mexer
mexerem com ela, pra não xingarem ela por causa da roupa ou porque ela simplesmente tá passeando sozinha. Tem gente que acha que não sofre, mulher sofre preconceito, sim, principalmente no trabalho. A gente sofre muito assédio, sim. Sair na rua, nesse calor, nesse verão, sainha e shorts não é fácil porque a gente vai ouvindo bobagens. Eu acho, sinceramente, que liberdade significa você andar por aí sem medo. E aqui no Brasil a gente ainda não tem liberdade, porque todas as mulheres que eu conheço andam por aí com muito medo. E é um medo diferente do medo dos meninos. Você não anda por aí só com medo de ser assaltada. Você anda por aí com medo de ser violentada por ser mulher, de ser estuprada, de ser assediada. Muitas amigas minhas já sofreram assédio no transporte público, na rua. Então a gente ainda não tem liberdade. Sabe o que mulher quer também? Voz. Não é porque a gente já vota que todos os problemas acabaram. Então discutir esses temas, falar sobre isso, incentivar a liberdade das mulheres, a luta feminista é muito importante. Ainda tem mulher, ainda tem menina que é vendida como mercadoria no interior desse Brasilzão. Ainda tem mulher que não trabalha fora porque o marido não deixa. Ainda tem mulher que apanha só pelo fato de ser mulher. Então, é hora de nós aprendermos a empoderarmos umas das outras para que nós possamos nos sentir empoderadas também. A gente precisa muito dessa luta, criar uma conexão entre as meninas pra gente se ajudar, e é assim que a gente vai mudar o Brasil e o mundo pra melhor. Eu tenho uma grande admiração pelas mulheres fortes, pelas mulheres que são desbravadoras dos seus direitos e dos direitos das outras mulheres. Eu tenho uma admiração muito grande. Eu acho que não é fácil, eu acho nobre, eu acho que isso... Acho não, tenho certeza que isso não pode passar. Eu queria agradecer a todas as manas que lutaram desde lá, que queimaram o sutiã. Ai, que fizeram tudo que fizeram pela gente, sabe? Porque antes não podia usar calça, não podia usar cabelo curto. Acho que graças a essas mulheres tão fortes que lutaram pela gente, a gente tá num lugar bem melhor, e eu acho que a tendência é melhorar. Então, gente, chocolate é uma delícia. Pode me dar bombom, mas por favor, não esqueçam por que a gente tá aqui, tá certo? Nos deem direitos, é isso que a gente quer. As mulheres são foda, gente. Todo meu amor pras mulheres. Parabéns pelo Dia da Mulher, Dia da Menina e Dia da Moça. Um feliz Dia da Mulher pra todo mundo. A gente é guerreira de verdade. E eu quero deixar assim um grande beijo a todas, mulheres batalhadoras, as mães, enfim, todas. E parabéns pra todas as mulheres, tá? Parabéns. Um beijo. Beijo para todas as mulheres do Brasil. Um beijo. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado a todas as mulheres que estão aí assistindo, as mulheres que fizeram parte desse vídeo. Parabéns a todas as mulheres, principalmente aquelas que lutam pelo direito de ser mulher. Ah, é só uma coisa, viu? Eu não preciso ser mulher pra lutar pelos direitos da mulher, tá? Fique bem registrado isso. Vamos lutar pelos direitos de todo mundo, pra todo mundo ser feliz. Se você gostou desse vídeo, deixa seu joinha, compartilha aí pra gente comemorar junto o Dia da Mulher e se inscreve no canal, que você vai ser sempre bem-vindo. Viva as mulheres, meu amor! Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Feminist. A person who believes in the social, political, and economic equality of the sexes.